Fala galera! Vamos para mais uma DDL. Dessa vez, senhor Leandro, dono da GLN. Vamos embora. E é nóis. Vou puxar até no final lá, ô Leo. Positivo. Se você der ré, eu começo a. Beleza. Se você quiser, pode começar. Beleza, Leandro, pode engatar e puxar lá.
Beleza. Pode engatar isso aí. Achei que eu ia ganhar uma pintura nova. É nóis. Não cabia um fio de cabelo ali.